magoada não, viu? Porque abriu mão, foi indiferente, deixou que ele escapasse de fininho. O que eu podia fazer? Segurar como? Se ele já não queria mais nada e se nossa relação já ia de mal a pior? E se você não sabe segurar homem, você tem que desistir de ser mulher, Isabel. Temos mil armas e hoje até uma menina de 15 anos sabe usar, pelo menos a mais conhecida de todas. Ou você não sabe qual é? Ou você só sabe ganhar dos homens na área dos negócios, do dinheiro? Isabel, tem que saber a hora de pensar com a cabeça e tem que saber a hora de pensar com o resto do corpo, tá? Você é um fracasso. Se você sabe tanto, se é tão esperta, por que que não segurou você o Atílio? Você tá sofrendo mais do que eu. Não tenta me enfrentar, Isabel. Tô cheia das suas críticas, dos seus ensinamentos. Professora de quê, você? Levanta a voz pra mim, Isabel. Você me conhece muito pouco. Você não sabe do que eu sou capaz. Se eu ensinei, se eu te orientei em relação ao Atílio, foi por gostar de vocês dois e achar que vocês dois podiam ser felizes juntos. Não é verdade. Mas é claro que é verdade. Se fui eu que atirei o Atílio nos seus braços... Porque não teve coragem de puxar pros seus. Mas isso é uma calúnia, Isabel. Se fui eu que perdi o homem, que tanto você briga por isso? Porque eu queria sua felicidade, Isabel. Mas era preciso que você também quisesse. Perder um homem em 24 horas que ele estava em Veneza, Isabel. Fosse eu e você ia ver se eu ia perder um homem pra uma Helena das Couves qualquer incompetente. Aliás, não é a primeira vez que eu te digo isso, hein? Até um filho eu teria dado a ele se eu estivesse no seu lugar. Não aprendeu nada comigo esse tempo todo, sabe, Isabel? Nada. Você gosta dele? Que bobagem é essa, hein? Gosto, gosto. Gosto muito. Mas não é da maneira que você está pensando, não. Porque se eu amasse, eu daria um chute em tudo e estaria com ele agora, tá? Não sou mulher de parar por qualquer obstáculo, não. Mas ele não gosta de você. Não tenta me enfrentar, Isabel. Não tenta perder a única coisa que você realmente ama na sua vida, que é esse maldito emprego na minha empresa. Sempre te ajudei, Isabel. Sempre dei o meu braço pra você, fiquei do seu lado. É assim que você agradece. Com agressões. Grata também, é? Para o seu bem, eu vou fazer de conta que eu não ouvi nada do que você me disse. Eu vou debitar o seu destempero, a sua crise emocional provocada pela constatação do seu fracasso. Ouça até o fim. Aqui nessa empresa, quem fala alto sou eu. Agi o tempo todo do seu lado e investi em você porque eu achava que depois da Alice, o Atílio podia encontrar em você a paz de espírito que ele perdeu com a morte da mulher. Deu no que deu. Azar o seu. Perder um belo homem que podia te fazer feliz. Porque é disso que você precisa. Ser feliz. Um dia você vai me dar razão, viu, Isabel? Espero que não seja tarde demais. Desculpe interromper. Dona Branca, a Eduarda está esperando para ir com a senhora. Obrigada. Isabel, desculpa. Fecha a porta e me traz um copo com água, Paula, por favor.